nosso time tem muito craque, craque cavadinha, tem frangueirão. Tem craque que não passa bola e assim vai fazendo escola. Tem back craque que não marca não, e artilheiro craque de Araque. O melhor jogo, terceiro tempo, craques batem lá, sim, um bolão. Perna de pau só enche o saco, mas é o nosso melhor passatempo. Ao craque maior, nossa união. Viva o presidente do Aco. Olê, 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 olê. Tige, tige, olê, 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 olê. Aco, aco. É nosso prazer jogar futebol. Outros preferem a vara e o anzol.